Nessa hora aqui, pessoal, eu já tinha botado tudo pra fora, tá bom? Prontinho, meus amores. Mudança check. Aqui, ó. Não dá nem pra ver, né, gente? Porque é só caixa, tá tudo aqui embaixo. E eu não gravei nada porque, gente, correria, né? Correria. Ó, mas tá tudo aqui. Muito feliz, gente. Muito feliz. Bora. A TV ficou cá atrás. A TV. Aqui, ó. E vai dar uma amarradinha aí pra gente conseguir sair. Nessa hora, pessoal, eu tive que botar a minha mudança no térreo, tá bom? Meus amores, o moço do carreto já me deixou aqui, tá bom? Aí agora eu tô botando essas coisas pra cima, gente. É, não paguei ajudante porque eu não tinha condições. Ou eu botava tela de proteção ou eu pagava ajudante. Eu prefiro ir botar tela. Então quem tá subindo com tudo isso aqui sou eu. Aí tô indo devagarzinho, já subi 4 caixas, mais a cama de solteiro de Júlia. E ainda faltam essas coisinhas aqui. Agora eu vou subir as coisas mais leves pra me dar uma aliviada. E já já eu volto com as caixas mais pesadas, tá bom? Meus amores, me joguei aqui no chão, ainda faltam essas caixas aqui. São 4, que ainda tem um brinquedo de Júlia. 5 com essa aqui. E ainda tem essas daqui, ó. Tá bom? Tô aguardando aqui descansar um pouquinho pra levar lá pra cima. Daqui a pouco eu volto. Meus amores, só faltam 2 caixas pra eu finalizar minha mudança. E o moço da tela tá aí, gente. Tava, instalando a tela. Porém, a luz acabou. Acabou. Faltou. Eu tô indo lá na administração saber. Gente do céu. Acabou a luz, gente. Como que é isso? Será que não pagaram a luz desse bloco? Não, não é possível. Não quero nem acreditar. Vou mostrar pra vocês que faltam só 2 caixas. E essas 2, gente, são de roupas unhas. E tá pesado. Aqui, falta só essas 2. Deixa eu até tacar aqui pro canto. Aqui. Tá bom? E deixa eu ver aqui a caixa. Gente do céu, não acredito não, velho. Eu não quero nem acreditar, pera aí. Bora lá, spoiler do quarto de Júlia. É, já organizei, gente, o meu quarto. Vou mostrar pra vocês, vou virar, vou mostrar pra vocês. E já organizei o de Ana Júlia também. O banheiro tava organizado, que vocês viram ontem, né? Aí aqui, gente, eu organizei o meu quarto. Como vocês sabem, eu não tenho nem cama, nem colchão. Então, eu fiz o quê? Eu improvisei uma cama aqui. Peraí. Ajeitar aqui que o vento tá que tá. Ó, improvisei, botei uma colcha embaixo pra não sujar essa. Aqui, ó. Uma colchazinha embaixo e essa por cima. E essa vai ser minha cama por enquanto, até eu comprar minha cama mesmo, tá bom, gente? Aí as caixas eu organizei todas aqui. Ó. Deixa eu ver esse negócio aqui pra não arranhar minha porta. Ó. Organizei todas aqui. Aqui tem roupa. Tem. Ah. Aqui tem roupa, gente. Tem roupa de cama também. Tá bom? Roupa de cama também. Ali naquela sacola é papel higiênico e produto de limpeza. Tipo, produto que não dá pra ficar embaixo da pia. Por causa que senão o Júlia pega. Tá bom? Ali. E aqui são tralhas, documentos. Aqui, ó. E é isso. Aí dentro dessa caixa, dentro dessas caixas tem meu tripé, minha soft, roupa, várias coisas, tá bom? Eita. Aí vindo pro quarto de Júlia, foi o que eu arrumei primeiro pro moço tirar a foto da tela. Ó lá, arrumei assim, ó. Isso aqui, gente, ele não tava caído assim, porque aqui venta demais, tá bom? Aqui faz um ventinho gostoso. Então, aí ficou assim, ó. Lembra desse lençol que eu comprei de 10 reais? Botei ele, a fronha que eu comprei de 2, olha lá. Esse daqui foi ela que me pediu pra comprar, que eu paguei 18 reais nele. É tipo uma mantinha, sabe? Aí aqui tá o organizador de brinquedo delas. Dela, né? Que não existe delas, é dela. O organizador de brinquedo. Aqui o brinquedinho dela que só ficava lá em cima do guarda-roupa, porque não tinha espaço onde ela brincar. Agora ela tem espaço, tá bom? E aqui ficou a caixa de roupa dela. Nossa, tem uma caixa de roupa, gente. E esse daqui é tipo um abajurzinho que eu comprei pra ela. Aqui, ó. Que ela já gosta disso. Se duvidar, mais tarde eu vou botar essa caixa pra perto da cama dela pra ligar o abajur.
pro abajur ficar mais visível, né? Aí aqui, gente, a tela, ó. O moço colocou, ó, toda por dentro, tá vendo? Toda, aqui, ó. E aí ela pode fazer força, tá bom? Pode botar força, puxar, esticar tudo aí, que ele fez o teste. E ó, que ele é mais pesado do que, maior do que eu. E ele fez o teste e não saía do lugar de jeito nenhum. Ai, meu Deus, foca. E botou tela, gente, nas quatro janelas que são assim de mais fácil acesso para ela, tá bom? Botou nessa, botou na do meu, no quarto dela, botou nesse janelão aqui, ó, todo, tá bom? Nesse janelão todo e na janela da cozinha também. Olha lá, tudo com tela. E antes que vocês me perguntem, Renata, quanto é que custou essas telas? Eu paguei, gente, a ele R$ 240, tá bom? R$ 240 nessas quatro janelas aí, tá bom? Já com a aplicação, com a tela, ele me trouxe tudo, tá bom? Não precisei me preocupar com nada, ele trouxe tudo. Então, eu paguei 240. Agora, gente, eu vou pra cozinha. Tô procurando aqui meu escorredor. Ó, vou mostrar pra vocês. Gente, ó, botei esse organizador pra produto de limpeza não ficar totalmente no chão, tá vendo? Botei assim. Aqui eu fiz assim, ó. Botei dois de cabeça pra baixo pra dar suporte e não ficar as coisas no chão. Aí aqui tem três, tá vendo? Dois aqui e mais um aqui. Aí nesse daqui eu vou botar pratos, copos, essas coisinhas assim. E nesse daqui eu vou botar os alimentos que tá nessa sacola aqui, ó. Tá bom? Que tava lá no quarto, aí eu vou botar nele. Tô procurando já o escorredor pra botar já aqui, né, gente? Ficar bonitinho o meu gaveteiro pra botar aqui em cima. Vou organizar direitinho do meu jeitinho. E aí, futuramente, gente, eu vou comprando as coisinhas do meu jeito, tá bom? Então, pessoal, tô aqui na cozinha agora. Tô lavando as coisas, eu lavei já o escorredor. Agora eu vou já lavei aqui a parte de onde vai ficar ele. Lavei de novo, né? Porque eu não tava lavada, só que essa pedra aqui tá me deixando a desejar um monte. Mas agora eu tô aqui. Não sei se vai dar pra vocês verem. Tá calmo. Agora eu tô aqui, gente, ó. Tô aqui na pia. Daqui a pouco eu vou instalar isso aqui. Mas primeiro eu vou lavar os pratos e ovos pra botar aqui na. Deixar no escorredor. Tá bom? Aí depois é só arrumar lá embaixo. Esses copos aqui, gente, foi de um kit que minha mãe me deu. Novíssimo. Vou virar e vou mostrar pra vocês, gente. Todas as mudanças já estão organizadas. A sala tá dando eco porque não tem nada na sala, né? Não tem nada, mas o restante tá tudo organizado, tá bom? Agora a gente tentar ser breve por causa da zoada que estão fazendo obra. Ó, aqui é a sala. Só tem o roteador, a TV e aquela cadeira que eu tenho que montar, né? De novo, o pezinho dela. Mas aqui do lado de cá não tem nada, ó. Essa escada eu vou levar. Isso aqui eu vou levar pra casa de minha mãe, porque eu vou trazer mais algumas coisas que ficou lá, tá bom? Pequenas coisas, aí eu vou trazer. Aqui ficou o hall dos quartos e do banheiro. O banheiro eu já tinha mostrado pra vocês, ó lá.
Coloquei isso aqui. Isso aqui é pra colocar aqui no chão, que é o meu sabonete íntimo. E ficou assim, ó. Aqui, gente, o quarto de Júlia. Ó lá. Ficou assim. Tá vendo? Bem ventilado, ó. Balançando. Aí ficou assim. Tá bom? Quartinho dela. Aqui a cozinha. Ficou assim, ó. Ali são caixas com plástico e vidro, panelas. Tá tudo ali. Aqui embaixo da pia ficou esse organizador que vai ficar os pratos, que estão todos ali em cima lavados, tá bom? Aqui ali, gente, na lavanderia, é sapato. Aí eu deixei ali pra não deixar no quarto. Como ainda não tem um tanquinho, então posso utilizar aquele espaço ali por enquanto. Aí aqui ficou assim, ó. Ali é lixo, tá bom? Que eu vou descer agora. Aqui, o meu quarto, gente, ficou assim, ó. As caixas. Pera aí. Aqui ficou as caixas, tá vendo? Dei uma empurradinha nelas mais pra lá. Pra dar um espacinho aqui entre a porta e elas, né? Aí aqui ficou minha cama. Tá vendo? Meu improvisador de cama. Ali é uma roupa, gente, que eu vou vestir pra ir pra piscina. Vou buscar a Júlia pra gente ir juntas. E ali o meu ferro de passar roupa que eu já deixei fácil, tá bom? E aqui tá um bocado de bagunça, ó. Tem papel higiênico, produto de limpeza, meu spot de sobrepor, documentação do financiamento, carregador, um bocado de tralha, um bocado de bagunça, tá bom? Eu acho que eu já vou levar isso aqui já, ó. Isso aqui é a floradeira, vou levar logo pra devolver. E é isso. Casinha arrumada, cheirosa. Ah, aqui nessa parte eu botei assim, ó, peraí. Deixa eu botar aqui nessa cola. Pra não me esquecer. Aqui ficou assim, gente, ó. Essa parte. Trouxe, gente, meu liquidificador. Não queria trazer, porque minha mãe acabou ficando sem, mas ela me exigiu que ele trouxesse, né? Então, eu trouxe. Aí tá aqui, ó. Aí botei esse gaeteiro. Botei a minha lembrancinha da vistoria. Aqui. E é isso. Vou tirar aqui o Davi, ó. Ah, já utilizei hoje, viu, gente, o interfone pra avisar do moço da tela. Foi muito bom. Deixa aí que eu tenho que pegar o carro. Meus amores, vim aqui na casa de minha mãe. Eu jurava, gente, que eu tinha levado tudo. Mas aí tem essas duas sacolas. Tem essas duas aqui, ó. Cadê? Essas duas sacolas. Essa cama já é de minha mãe, viu? É, e... Ah, deixa eu fechar. Ó, fechou lá. Ainda tem, gente, aquela... Qual o nome? Aquela maleta ali ainda. Aí é isso, gente. É, futuramente eu venho aqui, volto aqui. Oi! Ai, vá. Minha mãe quer que eu mostre, então eu vou mostrar logo. Pera aí. Gente, como ficou a organização da casa de minha mãe sem as minhas tralhas. Ó, a cama dela. Essa aqui é a sua, né, mãe? É. A cama de minha mãe. Eu com a minha. Ó o espaço, não, surreal. Ó o espaço, gente, que tem agora. Ó o espaço que tinha agora. Sabão. Ó, peraí. Ó o espaço que tem essa casa agora. Aqui que você lembra que era cheia de tralha e a janela não abriu o outro lado direito. Por causa das minhas caixas, ó lá. Ó em cima do guarda-roupa, gente. Olha a diferença em cima do guarda-roupa, olha isso. Olha isso em cima do guarda-roupa. Ó o espaço. Ó. Olha isso. Ó. Tá vendo, gente? Aqui, ó. Onde eu vou com uma ajuda? Olha lá, gente. Prontinho. Essa aqui é a casinha de minha mãe. Sem as minhas tralhas. Quem vai me ajudar aí até o ponto? É... Roberta! Eu. Tô indo, véia. Eu tô indo, véia. Casinha, amor. Chore não. Oi, Deus. Ai, eu choro também. Ai, gente. Chora não, véia. A Renata chora também. Tô segurando. Emoções. Ah, pelo lado tô muito feliz. Muito, muito mesmo. Só Deus sabe a luta que você passou pra ter sua casinha. E chegar ao ponto até de querer desistir. Mas... Caneta, né? Ficar sem um gotoquinho da vovinha.
né? Mas é como diz em Eclesiastes 3, há tempo para todas as coisas. Né? Nós criamos nossos filhos, ensinamos o caminho que deve andar. Eu também um dia já fui adolescente, depois me tornei jovem, chegou meu tempo também de seguir minha vida. E assim, agora temos meus filhos. Que Deus o guarde, que Deus dê. Eita, caindo, tem mais um daqui a pouco. Hã? Daqui a pouco tem mais um. Eila, Jesus. Daqui a pouco tem mais um. Falta só 5 anos aí pra ela ficar de maior. Aí eu fico imaginando as mães que os filhos vão pro exterior, vão pra longe, que só fala pelo... Ai, meu Deus. As aqui pelo menos dá pra... Mas vai demorar, viu, gente? Porque eu pego 2 ônibus pra ir, 2 pra voltar. E também o por causa da neta, porque o grude... É, eu acho que não ia chorar. Ah, tá. Tô indo, viu? Bora, gente, bora. Bora cá. Se por acaso chegar cedo, ainda tem piscina, né? Não sei. Meus amores, estava aqui editando vídeos do Dia da Mudança. Acabei esquecendo de finalizar o vídeo. Mas foi isso, gente. Próximos vídeos aí vocês vão ver como é que foi minha primeira noite aqui no apartamento. E minha manhã, que também gravei tudo aí pra vocês. E vocês viram, gente, minha véia chorando. Oh, Deus. Mas eu tô certeza, gente, que ela chora mais não é nem tanto por mim. Porque ela sabe que eu sei me cuidar, me virar. É também por causa da neta. Porque eu engravidei com 16 anos. Né? E desde então, nunca... A viagem teve uma vez só que eu saí da casa dela. Que eu fiquei só 2 meses. Longe dela, mas também voltei. E também era o mesmo bairro, né? E agora não, agora é outra cidade, outro bairro. É uma distância maior e isso aí acabou com ela. Mas ela tá bem, eu falei com ela hoje, ela tá bem, tá bom? Amanhã talvez eu vou lá, aí eu vou gravar vlog pra vocês também. E é isso, o vídeo de hoje foi esse. Graças a Deus consegui organizar minha casinha direitinho. Futuramente, gente, não se preocupe, que eu vou correr atrás, eu vou lutar. Da mesma forma que eu lutei pra pegar a chave desse apartamento, eu vou lutar pra comprar minhas coisas, comprar meu fogão, comprar minha geladeira, cama, guardar roupa tudo direitinho, mas tudo no tempo certo, no tempo de Deus, tá bom? Mas a minha garra, a minha luta sempre vai continuar.